que conheço desde o berço. Agradeço aos poucos MCs pelo crescer, pode crer. Hoje vem assim um pouco mais evoluído pra fazer você entender, perceber, reconhecer. Ih! Que três vidas, três amigos, três almas, três artes transmitidas possam ser. Mas o que é arte? Travessuras que elevam as ideias, minha vida e meu modo de viver. Isso é arte, respeitá-la é a fórmula. Como disse, parte 1 e desse jeito era tem que ser. Três amigos, três vidas, três almas, três homens, três famílias. Contra gente sem calma ou direção, no verso ou no refrão. Emissana, abrir caminhos na ciranda da informação. Isso de tragédia grega e novela das oito. Coito interrompido quando o pai bate na porta. O diretor descorta, mas a vida continua. Uma mente como a sua deve pesquisar nos versos. Transita entre universos pra cruzar realidades que você vai conhecer. Dinheiro vai trazer felicidade e confusão. No texto cada ação toma tom aventuresco. Antes de cabelo crespo em outra fase, em outro jogo. Tomando água de coco sobre areia fina. Rima que de estilo é pleno desafio. Sempre arredio, assim como os diantes. Sim, meus planos são gigantes, mas ando devagar, deixo cair quem corre atrás do próprio rabo. Raciocínio quebrado, porém nunca mal gravado. Alianças indevidas levam vidas pro buraco. Minha dívida eu pago, e você tá de que lado? Era uma vez, três amigos, três vidas, três almas, três homens, três famílias. Contra gente sem calma ou direção, no verso ou no refrão. Emissana, abrir caminhos na ciranda da informação. Síndrome de amores virtuais, beijos que não estalam, amigos que não se falam, mulheres na noite bailam, há veneno em cada ser, mas quer saber? Eu devo estar de novo em vão, disciplinando meu invisível ser. Um tanto viajante preso às minhas regras, antes preocupava-me com outros versos soltos. Multiplico a interrogação dos tolos, mais fermento pra esse bolo. Mas será que esse contrato te garante? Era uma vez, três amigos, três vidas, três almas, três homens, três famílias. Contra gente sem calma ou direção, no verso ou no refrão. Emissana, abrir caminhos na ciranda da informação. Era uma vez, três amigos, três vidas, três almas, três homens, três famílias. Contra gente sem calma ou direção, no verso ou no refrão. Emissana, abrir caminhos na ciranda da informação.